Você sabia que uma lareira de alto padrão nunca deve consumir o ar de dentro da sua casa? Esta é a entrada de ar exterior. Marcas líderes mundiais, como Solzaima e La Nordica Extra Flame, utilizam essa engenharia para criar uma cortina de proteção que impede a fuligem de tocar o vidro. O resultado? Uma chama sempre límpida, máxima eficiência térmica e total segurança. O que antes era exclusividade da Europa, agora está disponível no Brasil, através de representação oficial e direta. Soluções premium em aquecimento a lenha e pellets, com quem entende de tecnologia térmica. Classfire, o padrão europeu. Agora na sua casa.